Olá, feliz dia, um dia abençoado para todos nós. Encontre forças para enfrentar e vencer todos os seus problemas assistindo a partir de agora ao programa Aceite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. E hoje, preletor Enio Masakihara passa uma dica importante em sua palestra. Não se oponha ao mal, vale a pena conferir. No quadro Sou Feliz, acompanha o depoimento de Sandra Nara de Oliveira Evadro, que viu sua mãe se recuperar após ser desenganada pelos médicos. Enquanto ela esteve na UTI, Sandra orava dando voltas em torno do hospital, uma bonita história de fé. As sete etapas da oração será o tema da palestra da preletora Lilian Suzibaf Norimatsu. No momento Meio Ambiente de hoje, vamos saber mais sobre o descarte correto de aparelhos celulares, baterias e pilhas fora de uso. Não perca a oportunidade de ter em sua casa a coleção A Verdade da Vida, que é composta por 40 volumes. E nela você encontra a doutrina da Seiichi Onoye para ser lida e principalmente estudada. Ligue agora para 0800 770 2600, de celular para 0 operadora 11 5014 2209 ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira os 40 volumes da coleção A Verdade da Vida e tenha a essência da filosofia em suas mãos, além de recebê-la em uma linda caixa exclusiva. Contendo temas pertinentes à vida cotidiana, cada volume nos traz o esclarecimento necessário para todas as áreas de conhecimento espiritual, como explicações sobre a imagem verdadeira em mundo espiritual, a relação entre vida e religião, educação no lar, além de dois volumes dedicados à autobiografia do professor Masaharu Taniguchi. Tudo isso e muito mais você encontra na coleção A Verdade da Vida. Então ligue 0800 770 2600 de celular 0 operadora 11 5014 2209 ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte também as condições de parcelamento no cartão de crédito. Coleção A Verdade da Vida, a essência da filosofia da Seiichi Onoye, agora em suas mãos. Aprendemos na Seiichi Onoye que o conteúdo da mente é que projeta a realidade, ou seja, o que reconhecemos se torna o que vivemos. Por isso, se não deseja que aconteçam coisas ruins, não se oponha ao mal. É este o tema da palestra de agora com o preletor Enio Masakihara. Siga por este caminho e seja mais feliz. Muito obrigado a todos vocês que assistem o programa da Seiichi Onoye, esse modo feliz de viver. A você também que ouve o programa da Seiichi Onoye pelo rádio, nosso muito obrigado. Que Deus abençoe a você e a sua família, assim como todas as pessoas que fazem parte do seu dia a dia. E nosso muito obrigado a você que é mantenedor do programa da Seiichi Onoye, a você que é preletor, preletora, divulgadora, divulgador, presidente de uma associação local, nosso muito obrigado. E o livro de hoje, Convite à Felicidade, volume número 1, que é esse bonitinho aqui, ó. Convite à Felicidade, volume número 1, esse aqui. E o assunto de hoje é: não se oponha ao mal. Não se oponha ao mal. Falando em não se opor ao mal, tem pessoas que às vezes até sem querer, para buscar o bem, briga com o mal. Mas que maneira doida essa, né? Para buscar a paz, faz guerra, uma coisa doida. E aqui no livro Convite à Felicidade, volume número 1, o professor Masaharu Taniguchi, que é o autor do livro, fundador da Seiichi Onoye, falando em autor do livro, fundador da Seiichi Onoye, vai a Seiichi Onoye aí, ó, a Seiichi Onoye do Brasil, dando um presentaço para você. Então é só ligar agora no 0800 770 2600. 0800 770 2600. Percebeu que a ligação é grátis, né? A Seiichi Onoye vai lhe dar uma revista também de graça. E o frete também é de graça, que é por nossa conta. Então, meu amigo, é só tomar vergonha e ligar e receber na tua casa uma revista inteiramente grátis. Então, liga pra gente. O livro custa R$20. Aí não é de graça não, viu? Vintinho só. E mais o frete.
convite à felicidade. E aqui na página 70 tem o item, né? Não se oponha ao mal. Ah, ele falou do livro. E como que eu faço para adquirir o livro? Nas academias da Cintia Noyer, nas sedes regionais da Cintia Noyer, nas sedes das associações locais da Cintia Noyer, no site da Cintia Noyer, www.sni.org.br/livraria virtual. Então é só acessar o site e também comprar o livro, R$ 20 mais o frete. Aceite com gratidão as coisas do presente momento. Aceite-as de bom grado. Aceite com gratidão todas as coisas que estão surgindo na sua vida nesse exato momento. Mas alguém deve estar pensando assim, tô fora. Tô com uma dor danada aqui, vou aceitar com gratidão essas coisas. Tô fora. Tem um cara ali me odiando, eu vou aceitá-la com gratidão. Quando você não se apega ao mal, não se apega à escuridão, não se apega às coisas ruins, automaticamente elas deixam de existir na tua vida. Sendo assim, então, se, falamos agora há pouco, se quer a paz, mas fica preso com a sua mente à guerra, em breve você vai ter uma guerra na sua vida. Mas se mesmo na guerra, se você mantiver a sua mente em paz, é claro que daqui a pouquinho surge a paz. Só que tem pessoas que não conseguem dormir porque ficam presas com a sua mente no mal. Não conseguem trabalhar porque estão presos com a sua mente a um acontecimento triste. Então diz aqui, não se oponha ao mal e aceite todas as coisas desse momento com gratidão. Se aconteceu aparentemente algo que não é legal, não fica aí se martirizando, Deus obrigado. Se por acaso o trânsito na tua cidade aí está congestionado na hora que você sai para trabalhar ou sai do trabalho, vai fazer alguma coisa, obrigado Deus. Quantas pessoas no Brasil hoje possuem um carro próprio? Obrigado Deus. Né? Se eu estou parado aqui um pouquinho a mais no trânsito, é porque eu precisava ficar um pouquinho mais parado aqui para evitar alguns acontecimentos mais tristes depois. Obrigado, Deus. Se eu perdi o avião, obrigado, Deus. É porque existe um outro voo mais apropriado para mim. É claro também que não pode ter por trás disso o conformismo, a preguiça. Ah, não, qualquer hora está bom. Então, fez tudo certo e deu alguma coisa aparentemente contrária ou errada, não foi errado. Foi também uma providência de Deus. Então, é só aceitar com gratidão. Lendo mais uma vez aqui esse trecho. Neste mundo não existe uma coisa sequer que seja inútil. Neste mundo não existe uma coisa sequer que seja inútil. Então não venha mais com essa não. Seu inútil, seu imprestável, seu cachorro, seu sem vergonha. Nada de inútil, nada de cachorro, nada de sem vergonha. Santo, filho de Deus. Todas as pessoas, até aquelas pessoas aparentemente más, que você as chama de pessoa má, na verdade, ela é útil porque ela tem a missão de tirar de você aquilo que você tem de mais maravilhoso. Mais maravilhoso é legal, né? Mais maravilhoso, que é o seu amor, que é a sua gratidão, que é a sua alegria. Amar quem te ama é fácil. Mas amar quem te odeia, quem te critica, já parece não ser tão fácil assim. Mas essas pessoas têm essa missão de tirar da gente, tirar de mim, de você, o amor nesses momentos críticos. E quando assim procedermos, então tudo melhora, tudo se transforma. Então que tal você que está em casa agora, né? Que até então vivia aí, talvez pensando coisas más de umas pessoas, julgando alguém como imprestável, como inútil, como um sem vergonha, um safado, mentiroso. Né? Se ele é mentiroso, deixa ele. Não precisa ficar julgando, condenando, tacando pedra. Se é imprestável, deixa ele. E quem disse que ele é imprestável? Talvez não foi bom para você em um momento, mas é ótimo para outra. Então, quem está certo, você ou a outra pessoa? Então, diz aqui, né? Todas as pessoas têm uma razão de ser na nossa vida. Todas as coisas também. E quando se fala em gratidão, não me refiro agora somente às pessoas. Aqui fala também para pessoas e objetos. Então, agradeça as coisas da tua casa a mais, viu?
Você dormiu aí, ó, 7, 8 horas durante a noite, ou durante o dia, não sei. A cama te aguentou aí, ó, esses 45 quilos aí durante a noite toda. 45 quilos cada lado, né? Durante a noite toda ali, ó. Então, ó, quando acordar, sabe, é alguns minutinhos só, arruma a cama. Obrigado, cama, obrigado, obrigado, obrigado. Não só ficar falando em viva voz, mas pelo menos mentalmente, agradece. Vai lá escovar os dentes, pega lá, passa, abre a água ali, abre a torneira, sai a água. Agradece, obrigado, Deus, que bênção é ter água em casa encanada. Obrigado, obrigado, pasta de dente, obrigado, escova, obrigado, sabonete, obrigado, sabão, sei lá o que você usa aí. Obrigado, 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 obrigado. Vai trabalhar, obrigado, Deus, pelo meu trabalho, meus patrões, muito obrigado. Os clientes da empresa que eu trabalho, obrigado. Os fornecedores da empresa que eu trabalho, obrigado. Aos equipamentos que eu uso, obrigado, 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 obrigado. Agora nós estamos aqui no estúdio do programa da Sentinelê. São tantos colaboradores aqui que estão ajudando nesse programa. São tantos equipamentos. Meu Deus do céu, quantas pessoas se dedicaram para que esses equipamentos estivessem aqui hoje. Quantas pessoas também colaboraram para que cada funcionário da empresa, da PUSDE, que grava os programas, também foram necessários para que tivesse tudo isso pronto. Obrigado, obrigado, obrigado. E esse sentimento de gratidão, esse sentimento de amor é que tudo vai se ajustando nos seus devidos lugares e quando assim a gente vive, tudo, tudo melhora. Falando em gratidão, vamos fazer uma oração? Aqui no livro Minhas Orações, que é esse aqui, ó, Minhas Orações, que é o livro mais divulgado da Sentinelê, Minhas Orações. Tem uma oração aqui na página 14, que ele fala sobre, fala mesmo, para anular o mal, oração para anular o mal. Então eu convido a você que está em casa, né, para acompanhar mentalmente essa oração. Caso você que é adepto da Sentinelê já tenha o livro em casa, sai correndo aí do sofá, pega seu livro ali agora na estante, sei lá, não sei onde que está agora, na sua cama. Abra na página 14, por favor, se assim quiser. E vamos ler junto. E quem não tem, em posição de oração, mãos justas postas na frente do rosto. E vamos fazer junto, então, a oração. E lembrando mais uma vez, com a mente em Deus. Então, livro Minhas Orações, oração para anular o mal. Acompanhe, por favor, mentalmente. Ó, vibrações negativas, vocês parecem existir, mas não existem. Na verdade, vocês são benéficas. Por isso, manifestarão com certeza a sua natureza verdadeira para o bem. Ó, fulano ou fulana, aparentemente, lembra da pessoa, viu? Ó, fulano, pessoa tal, aparentemente você parece prejudicar-me com os maus pensamentos. Mas, na verdade, você é uma boa pessoa. Você é filha de Deus, você é filho de Deus, é a própria personificação do amor de Deus. Portanto, jamais me prejudica. Então, a segunda parte diz assim, né? Ó, fulano ou fulana, lembre dessa pessoa. Traga ela mentalmente até você. Alguém que aparentemente aí você as julgava como malfeitora, traga para você agora e com ela na sua mente. É só acompanhar mentalmente e vai repetindo em voz bem baixinha. Fulana de tal, o nome da pessoa. Aparentemente você parece prejudicar-me com maus pensamentos. Mas na verdade você é uma pessoa boa. Você é uma pessoa boa. Você é filho de Deus, é a própria personificação do amor. Portanto, jamais me prejudica. Portanto, jamais me prejudica. E passa o dia todo assim, viu? Amanhã também. Levante assim. Todas as pessoas são boas. Todas as coisas são úteis para mim. Obrigado, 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 obrigado. Olha aqui, hein? Página 70 do livro Convite à Felicidade, volume número 1. Disponível para vocês por apenas R$20, das livrarias, das academias, das regionais, das associações locais e também pelo site www.sni.org.br/livraria virtual ou então, se tiver dificuldade de acessar o site, então 0800-770-2600. E diz aqui, ó, quando temos o pensamento de resistência ao mal, tomamos uma atitude defensiva, considerando o mal como se fosse existência real. Quando temos um pensamento que vê o mal como real,
A existência aparente do mal será apoiada por essa força mental que o vê como real e então não poderá desaparecer. É o que acontece às vezes com pessoas que estão enfermas. Ela quer que a doença vá embora, quer que a enfermidade vá embora, mas segura tanto a doença na mente, segura tanto a enfermidade, é tão convicta da doença, que fala para Deus e o mundo sobre essa doença, manda mensagem pelas redes sociais aí, né, que está doente. E aí, se acaso o médico falar, não, você não tem nada, ainda briga com o médico. Imagina, o senhor não está na minha pele, o senhor não está sentindo o que estou sentindo, o senhor não sabe nada. E ainda briga com o médico ainda. Então, a Sejurei nos ensina aqui, né? Quando a gente solta, ela vai. Quando a gente segura, a gente sofre o quê? Os sintomas dessa doença que a gente está segurando. Então, mais do que nunca, meu amigo que está em casa agora, você que mora aí, ó, no Nordeste do Brasil, essa região tão bonita, rica e maravilhosa, de um povo que tem um coração que enorme, enorme, enorme. Pessoal ali da Bahia, de Sergipe, de Alagoas, da Paraíba, do Ceará, do Rio Grande do Norte, do Maranhão, do Pará. Nosso muito, muito obrigado. Viu? Sejam cada vez mais felizes. Continuem divulgando a Sejurei por esse norte do Nordeste do Brasil maravilhoso. E é claro, por todo esse Brasil maravilhoso. Não veja o mal do outro, veja o bem que existe atrás dessa falta, aparência que parece má. Não veja o mal do outro, não veja o mal do outro. Veja o bem que existe atrás dessa falta, falsa aparência. Veja o bem que existe atrás dessa falsa aparência que parece má. Não fique a se remoer com as coisas do passado. Não se preocupe com o futuro. A aflição e a preocupação estimulam de modo doentio os nervos, ocasionando desequilíbrio fisiológico ou enfraquecimento da resistência e induzem a pessoa à doença. Olha só, hein? Não fique a remoer as coisas do passado. Então, se você julga alguém como má, ou julga algo como mal, é porque isso já é um julgamento de coisas do passado. Alguém fez algo para você e tem gente que sofreu um desentendimento, teve um desentendimento com alguém em 1940. Meu Deus do céu, já passaram 40, 50, 60, 70, 80 anos e até hoje ainda fica preso a essas coisas. Então que tal? Solta, meu Deus do céu. Brigou em 1990. 2000, 2010, 22 anos já se passaram. Até hoje está segurando aquela briga no coração e na mente. E quando fala da pessoa, ainda lembra detalhes. A roupa, ele estava com uma roupa assim, com uma blusa assim, com uma camisa assim, com um sapato assim. Quando fala de alguém também, eu lembro daquele sem vergonha, aquele desgraçado. Ele era assim, era gordo, era magro, era alto, era baixo, era japonês, italiano, sei lá o quê. Então, solta, já se passaram anos e anos e anos, mas mesmo que tenha sido ontem à noite também, ontem durante o dia, já passou também. Então, solte o passado, não se preocupe tanto com o futuro, viva o presente intensamente, mas viver sempre orientado pelas mãos de Deus. Quando assim procedermos, então, tudo começa a melhorar, tudo começa a se transformar, porque essa é a vontade de Deus. Então aqui, mais uma vez, o livro Convite à Felicidade, volume número 1. Então é só acessar o site aí, ó, e ver toda a literatura da Seichonoye. Olha o que diz aqui na página 71. Essa foi para mim, viu? Eu creio que vai ser bom para alguém também. O passado já se foi. Afligir-se é uma estupidez. Tomou? Já se foi. Por que ficar aflito? É estupidez isso. Então, solta, libera, dê para alguém. O que não pode é segurar. O futuro ainda não chegou. É tolice preocupar-se. Afinal, quem se aflige, macula dentro da imaginação a felicidade presente, transportando o passado e o futuro para o presente. Deixe essas bobagens, alegre-se pelo agora, esqueça o passado, esqueça o futuro. Esse abandono tem a função de sabão para purificar
a vida. Então, meu amigo que está em casa agora, minha amiga, para você que assiste o programa da Seitonê, para você que está assistindo hoje pela primeira vez o programa da Seitonê, mais uma vez, ligue no 0800-770-2600. Eu falei muito rápido, você não entendeu nada, eu vou repetir, 0800-770-2600 e você vai receber de brinde uma revista da Seitonê. O telefone é grátis, a revista é grátis e o correio também é grátis. Então, tudo isso é para que você esqueça o passado, não se preocupe com o futuro e viva bem o presente. E lembrando mais uma vez, bem, que viver bem é viver uma vida dedicada ao bem do próximo. A ira é como um incêndio. A ira é como um incêndio. Ela queima a sua alma, lança-a no fogo do inferno e possui até o poder de provocar finalmente a doença no seu corpo. A ira é como um incêndio. Então lembre-se que aconteceu alguma coisa que aparentemente não estava de acordo com aquilo que você gostaria que fosse. Se você fica irado, lembre-se que está na hora de você chamar o bombeiro, porque você está incendiando a sua própria vida e a sua própria família. Ficou irado é tacar fogo nos seus familiares, na sua felicidade, na sua prosperidade, no seu corpo, digamos assim. Ou em outras palavras, é chamar a doença. Estou irado, está chamando a doença. Vem doença, vem doença, vem doença. Então, em vez de ficar irado, em vez de ficar preocupado, em vez de ficar julgando e condenando, se aconteceu algo, pega a Sutra Sagrada, está sentindo aí, Chuva de Néctar da Verdade, leia. Ficou irritado? Pega um livro, Convite à Felicidade, volume 1. Leia aí duas, três, quatro páginas, que tudo melhora, tudo se transforma. Se enfrentar a descortesia com a delicadeza e o ódio com o amor, estará jogando água na fornalha de sua alma, da sua alma. Que chiquinho! Se enfrentar a descortesia com delicadeza e o ódio com o amor, estará jogando água na fornalha da sua vida. Então, se alguém lhe ofende, instantaneamente, mentalmente, Deus abençoe essa pessoa. Mas não só entregar para Deus que faça isso, mas você também. Me perdoa se você não agiu assim, é porque também, de uma certa forma, eu vivi algumas coisas erradas e eu atraí isso. Seja feliz, tenha um dia maravilhoso, né? Quando eu ligar para alguém, já começa logo de cara, um feliz dia para você, tenha muito sucesso, eu te amo, obrigado que você exista. E esses pequenos versos é que acaba transformando toda a sua vida para melhor. E para encerrarmos o programa então, mais uma vez, o livro Convite à Felicidade, volume número 1, esse maravilhoso aqui, ó, Convite à Felicidade, volume número 1, então, gostaria de convidar você a participar com a gente, né? Primeiro, participar de um seminário nas academias da Seitonê. Aí entra no site www.sni.org.br e lá tem todas as academias da Seitonê e toda a programação dos tipos de seminários para homens, para senhoras, para jovens, para crianças, para empresários, enfim, para todo mundo. Então, você também agende-se aí ainda para esse ano 2013, participar de um, dois, três eventos em uma dessas academias. E também quero deixar aqui, o pretor está engasgando para caramba, mas eu quero deixar aqui o meu sincero amor e gratidão a você que é mantenedor do programa da Seitonê. Meu muito, muito, muito obrigado. Que você seja cada vez mais abençoado por Deus, por estar contribuindo mensalmente com o mantenedor do programa da Seitonê. Que seja muito, muito feliz e que Deus continue sempre te abençoando, a você e a sua família, e que possa cada vez mais também ser útil ao mundo através de gestos tão grandiosos como esse. Muito obrigado, seja muito feliz sempre. Muito obrigado. As academias de treinamento espiritual da Seitonê são locais cercados pela natureza e cheios de uma atmosfera divina, onde as pessoas participam de eventos que duram de 2 a 10 dias e fazem uma verdadeira revolução em suas vidas. Palestras, orações, práticas espirituais e o encontro com Deus estão esperando por você nos seminários em uma das 6 academias da Seitonê espalhadas pelo Brasil.
Nelas você recebe orientação de professores altamente preparados que lhe passam a orientação necessária para prosperar, se harmonizar e obter saúde. Com programações montadas para levá-lo à reflexão e à paz interior, nos seminários você corrige sua atitude mental e aprende a usar o poder da palavra para transformar seu destino para melhor. Existem seminários para todas as idades e para todos os públicos. Academias de treinamento espiritual da Seichon-E. Venha se tornar o protagonista da sua própria história. Confira a nossa programação. Sandra Nara de Oliveira Aivado estava desenganada pelos médicos, sem previsão de deixar a UTI. Nessa situação, a maioria das pessoas sofre, chora e vive uma penosa rotina diária do ir e vir de casa ao hospital, do hospital para casa. Numa angústia sem fim, no entanto, Sandra optou por outro caminho. Ela resolveu orar e mentalizar a saúde da mãe enquanto dava voltas em torno do hospital. É o quadro Sou Feliz e você acompanha agora. Meu relato aconteceu em 2009, foi com a minha mãe. Ela baixou o hospital para fazer uma cirurgia de vesícula, que aparentemente era uma cirurgia simples. Ela baixou o hospital aqui na cidade de Canoas, aqui no Rio Grande do Sul. Foi uma cirurgia que levou 45 minutos, foi extremamente rápida. Foi para o quarto normal, mas no passar de 3 dias ela começou a sentir muitas dores. Quando a minha mãe foi fazer essa cirurgia, eu já comecei e já iniciei, evidentemente, a fazer as minhas orações, né? Como gosto muito da terceira e última sutra, que é a contínua chuva de néctar da verdade. Quando eu vi que ela começou a se sentir muito mal, assim, começou a sentir muitas dores no pós-cirurgia, eu comecei a insistir com os médicos que alguma coisa não estava certa. O que que aconteceu? Numa madrugada, ela teve que fazer uma nova cirurgia de emergência, onde ela ficou 6 horas na sala de cirurgia e depois ficou 3 meses numa UTI. Quando essa cirurgia, que eu vi que começou já a partir do terceiro horário, que ela não saía nunca da sala de cirurgia, eu, nessas alturas, com certeza já estava fazendo a contínua chuva de néctar da verdade, e eu comecei a fazer com mais força, fui para a rua, inclusive, do hospital, e comecei a dar voltas ao redor do hospital, aonde ela estava sendo operada, que eu sabia onde é que tinha a sala da cirurgia. E comecei a fazer em voz alta, as pessoas começaram a observar, porque foi feito de madrugada, tudo isso, né? E quando a minha mãe saiu da sala de cirurgia, o médico me chamou, eu era a única filha que estava com ela. E o médico disse assim: a sua mãe não está bem e, infelizmente, eu vou ter que te dar uma notícia que não é muito agradável. Eu fiquei um pouco tonta, até porque foi tudo isso aconteceu de madrugada, e eu disse para ele assim, com muita firmeza, eu disse: não, a minha mãe, ela é filha de Deus, ela já está nas mãos de Deus, como o senhor também está e toda a sua equipe, e eu tenho certeza de que ela vai sair desse hospital como ela entrou, sorrindo e caminhando. Bom, ali, como eu contei no começo, foram muitos meses e eu acampei no hospital. Eu acampei, essa história já foi colocada, inclusive, na revista da Seichon-E. Eu fiquei 3 meses no Hospital da Aeronáutica de Canoas, aqui no Rio Grande do Sul, onde os médicos todos ficaram muito impressionados, porque eu nunca aceitei aquilo que era me dito. Eu sempre, inclusive na UTI, eu colocava a sutra, né? Eu fiz aquela gravação, né, do nosso querido e amado preletor Heitor Miyazaki, que eu tenho até hoje. Então, nós começamos a colocar, os médicos autorizaram que ficava 24 horas as 3 sutras tocando, né, no CD. No momento, assim, quando a minha mãe começou a caminhar, que ela saiu da UTI para ir para o quarto, foi uma festa assim, que eu fiz, e eu e os meus irmãos, meus familiares. Começamos todo o processo, minha mãe começou a aprender a comer, aprendeu a caminhar, porque ela ficou 3 meses numa UTI. Graças a Deus, ela não teve nenhum tipo de problema, assim, de ter ficado com sequela da própria sala de recuperação e tal. E a primeira coisa que eu fiz quando minha mãe ficou realmente curada, quando ela deu alta, foi eu ter comprado as revistas e distribuir em todos
os leitos do hospital lá da aeronáutica, principalmente para a equipe médica, que até hoje nós firmamos assim, muita, uma amizade bastante forte, porque eles dizem, olha, lá vai aquela filha que caminhava pelo pátio do quinto comar da aeronáutica com um papelzinho na mão, com um livrinho na mão, e ela falava e falava e falava e cada vez mais alto. Então eu tenho muito a agradecer a Deus, ao mestre Masaharu Taniguchi, esse maravilhoso ensinamento que é a Seichi Onoye. Muito obrigado. Olá, feliz dia! Está entrando no ar o programa Seichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Fala a verdade, quando você escuta essa frase, você sabe que o nosso programa está iniciando, não é? Seja um mantenedor do nosso programa. Através dele, muitas pessoas transformaram as suas vidas, como é o caso da Patrícia, que conheceu a Seichi Onoye pela TV e também é mantenedora do nosso programa, não é isso, Patrícia? Em 2003, eu conheci o programa Seichi Onoye, na época passava de madrugada e eu fazia o cursinho pré-vestibular, né? E na época eu não frequentava nenhuma religião, eu já tinha passado por várias, mas eu não tinha nenhuma fixa. Parei e comecei a assistir. E eu me apaixonei, e isso pra mim foi muito importante, porque eu não acreditava muito em mim, eu tinha estudado em escola pública, então assim, eu achava que ia ter dificuldade passar no vestibular, e aí comecei a assistir todos os dias o programa. Fiquei mais de 6 meses assistindo direto, todos os dias, e comecei a ter autoconfiança, falei assim, não, eu dou conta, eu consigo, só de assistir os programas. Então aí eu falei assim, aí já mudou minha cabeça, não era se eu passar no vestibular, quando eu passar no vestibular na Universidade Federal de Minas Gerais, que era a minha vontade, eu vou começar a frequentar essa doutrina, que é maravilhosa. Aí, logo quando eu passei no vestibular, passei em 4 universidades federais, por ter começado a assistir o programa Seichi Onoye na TV. Então eu comecei a confiar em mim, comecei a ver que eu era uma filha de Deus. E logo quando eu passei, eu comecei a frequentar assiduamente. Frequento até hoje, fui a primeira da família. Então a gente entra ou pelo amor ou pela dor. Foi pelo amor, amo essa doutrina. Minha família toda hoje em dia frequenta. E hoje em dia eu sou mantenedora do programa Seichi Onoye na TV. E sou muito grata por isso. Seja você também um mantenedor do programa Seichi Onoye na TV. Acesse o site www.sni.org.br/mantenedor ou através dos telefones 0800 770 2600 ou 0 operadora 11 5014-2209 e transforme a sua vida e de muitas pessoas através da sua doação. Na Seichi Onoye exercita-se a arte de orar. Mas se você não se acha talentoso como artista, saiba que esse é um dom que se adquire facilmente. O passo a passo para fazer de cada prece uma obra-prima, você aprende agora. É a palestra da preletora Lilian Suzibaf Norimatsu com o tema As 7 etapas da oração. Veja. Que bom estarmos juntos em mais um programa. Nós vamos dar um grande presente hoje, tá? Que é o estudo do livro Meditando sobre a Vida, do professor Masaharu Taniguchi. Nada melhor do que um presente espiritual, não é? O livro Meditando sobre a Vida, ele fala sobre orações. Basicamente, esse livro nos ensina sobre a verdadeira oração, a essência da oração, como concretizarmos os nossos ideais através da oração. E esse é um livro assim que, se você quiser adquirir, acesse agora o nosso site www.sni.org.br/livraria virtual e você então vai poder adquirir esse livro Meditando sobre a Vida e todos os outros livros da Seichi Onoye, ok? Mas você está pela primeira vez assistindo o nosso programa, é isso? Ah, então você pode ligar agora para o 0800 770 2600 e você vai dizer, é a primeira vez que eu estou assistindo um programa da Seichi Onoye na TV e você vai então receber na sua casa uma revista da Seichi Onoye totalmente gratuita. Tá bom? Então, ligue agora, se você tiver de um telefone fixo,
ligue para 0800-770-2600. Se você tiver de um telefone celular, ligue para 5014-2209, ok? E aí, então, você vai receber uma revista da Seitonoia dizendo: é a primeira vez que eu estou assistindo este programa, tá? Então, diz aqui na página 20 sobre as 7 etapas de oração. Ao orarmos, não precisamos relatar a Deus as dificuldades que estamos enfrentando. Por que será? Porque Deus já sabe as nossas dificuldades? Não. Porque Deus não reconhece as nossas dificuldades. Porque Deus só reconhece o que Ele criou. Deus não criou dificuldades. Tá? Então, ao orarmos a Deus, nós não vamos ficar proferindo palavras negativas na oração. E nem vamos proferir palavras negativas também no nosso dia a dia. Por exemplo, se você acha que reclamar de tudo é bom, porque daí alivia, né? É um erro. Porque quando nós proferimos palavras negativas, nos queixando da situação que nós estamos vivendo, essas palavras são gravadas no nosso subconsciente. E o nosso subconsciente, ele é ligado com o subconsciente de todas as pessoas, de todo o universo. O que vai acontecer? Todo o universo vai começar a vibrar as coisas negativas, as reclamações que nós fizemos. Tá? E é por isso que a gente percebe, meu Deus, né? Parece que as coisas nunca vão bem na minha vida. Mas enquanto você fala isso, enquanto você profere, né, palavras negativas, você reclama, mais vai acontecer, mais vai se manifestar essas coisas negativas, tá? Mais desarmonia vai acontecer na sua vida. Por quê? Porque gravou no seu subconsciente, seu subconsciente é ligado com o subconsciente do universo e aí vai ficar vibrando, imagina, hein? O universo inteiro vibrando, tá? Não tenho sorte, não tenho sorte, não tenho sorte, não tenho sorte. Que tal mudar? Já que a gente já sabe agora que o nosso subconsciente ligado com o subconsciente todo o universo, vamos falar? Tenho sorte, sou alegre, sou feliz, sou bem-sucedido, tenho tudo o que necessito na hora certa. Deus já me proveu de tudo. Obrigado, obrigado, obrigado. Coisas boas virão, com certeza coisas boas virão. Olha que fantástico, o universo está vibrando. As coisas boas estão acontecendo. Hã? Então, diz aqui no livro, na página 21, devemos orar para concentrar a nossa consciência, ou seja, a nossa mente, que é a nossa consciência, nós vamos orar para que essa consciência sintonize com Deus e não para sintonizar em dificuldades. Tá bom? Então, na hora da oração, a gente vai concentrar nossa mente em Deus, que é provisão infinita, que é bênçãos, que são bênçãos infinitas, que são dádivas infinitas, que é alegria infinita, que é harmonia infinita. É? Nós temos na Seitonoye uma prática maravilhosa chamada meditação Shinsokan. E na meditação Shinsokan, nós então evocamos os 6 atributos de Deus. Tá? Então, nós falamos assim, neste momento deixo o mundo dos 5 sentidos, que é esse mundo palpável que a gente está reconhecendo, né? Com tantas coisas negativas acontecendo. Mas, ó, é 5 sentidos, eu vou deixar esses 5 sentidos, tá? E vou concentrar minha mente aonde? No mundo de Deus. Eu deixo os 5 sentidos e concentro minha mente no mundo de Deus. Aqui onde estou é o oceano de infinita sabedoria de Deus, de infinito amor de Deus, de infinita vida de Deus, de infinita provisão de Deus, de infinita alegria de Deus e de infinita harmonia de Deus. Tá? São 6 atributos de Deus. E quando eu me sintonizo nos 6 atributos de Deus, estou concentrando a minha mente em Deus, o meu subconsciente vai gravar que nesse momento eu estou vivendo nesse oceano das virtudes de Deus. O meu subconsciente vai mandar essa informação para o subconsciente de todo o universo, porque somos um só, e naturalmente, nós vamos sentir a nossa vida vibrando nessa vida infinita, nesse amor infinito, nessa provisão infinita, nessa alegria infinita, nessa sabedoria infinita, nessa harmonia infinita. Tá?
Então, por isso que Cristo nos ensinou, conhecereis a verdade vos libertará. Tá? Então, a verdade que liberta o homem, a verdade de que eu e Deus somos um só, é essa verdade que me liberta. Tá? É essa verdade que faz com que eu extinga todo esse sentimento negativo, esse pensamento negativo que me tolhe, que tolhe a minha capacidade, que tolhe a minha vida. Continuando aqui, o meio de se livrar da dificuldade, atenção, tá? O meio de se livrar da dificuldade, fala para o cachorro parar de latir agora, atentem. O meio de se livrar da dificuldade consiste em não a considerar como tal. Volver a mente para Deus e agradecer por todas as graças já concedidas. Então vamos lá? Para se livrar da dificuldade. Não considere essa dificuldade como dificuldade, tá? É oportunidade. Oportunidade para eu crescer mais, para eu evoluir mais, para eu aprender mais, para eu melhorar no amor. Para eu ser mais amoroso, para eu ser mais compreensivo, tá? Então já valeu. Volver a mente para Deus, que bom. Porque muitas vezes a dificuldade me faz sentir impotente, né? Não consigo, não sei resolver isso. Que bom. Quando chega nesse nível, é o melhor momento de você voltar sua mente para Deus. Isso não é dificuldade, é uma lição. Deus, o Senhor sabe como resolver tudo. É? E agradecer por todas as dádivas já concedidas, tá? Já tenho tanto, é? Já tenho tanto. Muito obrigado, Deus, muito obrigado. Pedir para que seja concedida sabedoria para agir certo na presente circunstância. E mentalizar com gratidão as seguintes palavras. Então, eu gostaria que você anotasse aí, tá? Anote. Você que tem boa memória, grave essas palavras. Ou também adquira o livro, tá bom? Tá na página 21. A seguinte mentalização que a gente deve fazer todos os dias. Põe essa mentalização na frente do seu computador, da sua mesa de trabalho, na cozinha, tá? Onde mais você fica. Põe essas palavras. A sabedoria sublime já está fluindo em mim e me orienta. A sabedoria sublime já está fluindo em mim e me orienta. Quantas vezes a gente não sabe como agir, né? Parece que tem um momento que fala, meu Deus, o que eu faço agora? Feche os olhos e mentalize. A sabedoria sublime já está fluindo em mim e me orienta, tá? De novo, a sabedoria sublime já está fluindo em mim e me orienta. Essa sabedoria vem de Deus, tá? Então, vai evocando Deus, que é a sabedoria infinita que flui para dentro de você e te orienta. A conscientização de que desde o princípio somos um com Deus e temos todos os nossos desejos atendidos é fundamental para a concretização de todas as graças. Ok? Desde o início eu sou filho de Deus, eu sou um só com Deus, por isso tudo que eu necessito, Deus já me proveu. Tá? Orar para que algo se concretize é, na verdade, um treinamento espiritual preparatório. Então, olha que interessante, o professor Masao Taniguchi, ele não despreza o fato de nós pedirmos a Deus a graça que nós desejamos. Tá? Não é desprezível isso. Mas ele diz o seguinte, ainda é um preparatório. Preparatório para quê? Para conscientização maior, que eu não preciso nem pedir. Tá? Para se chegar à convicção de que esse algo foi concedido desde o princípio. Então, às vezes, se está difícil você simplesmente, né? Deus, obrigado que desde o princípio eu já possuo a riqueza infinita, a saúde infinita, a harmonia infinita. Se às vezes está difícil para você simplesmente agradecer a Deus por já ter todas essas dádivas maravilhosas manifestas na sua vida, pode pedir também, tá bom? Mas peça acreditando que Deus, como é o Criador de tudo, já lhe concedeu, tá?
Então, todas as coisas boas foram concedidas desde o princípio, mas devido à interferência das nuvens de ilusão da mente humana, às vezes demora sua manifestação neste mundo. Ah, é verdade, né? Deus já me proveu de tudo, mas nem tudo se manifestou ainda. Eu tenho muitos desejos ainda. Isso significa o quê? Que muitas vezes a nossa própria mente que está afastando as dádivas que Deus já nos propiciou, tá bom? Então, o que, que eu faço? Ah, eu vou ter uma mente bem unida a Deus, não é? Vou ter uma mente em comunhão com Deus para que, então, se manifeste mais rapidamente. É preciso, diz o professor Masaru Taniguchi, repetir com fervor, durante vários minutos, a mentalização. Deus, conceda-me esta graça. E nesse momento, então, que a gente mentaliza, Deus, conceda-me essa graça, eu estou, naquele momento, anulando o meu ego, a minha vontade e deixando para que Deus me conceda. E quando eu peço, Deus me conceda essa graça, aí eu tenho que soltar, que seja na hora que Deus permitir que eu alcance essa graça, tá? Então diz o professor Masaru Taniguchi o seguinte, quantos minutos serão necessários para extinguir a ilusão da nossa mente, né? A ilusão de que afasta todas as dádivas que Deus nos deu. Quantos minutos eu preciso para orar, para extinguir essa ilusão da minha mente? E qual a maneira de eu orar? Então diz aqui o professor Masaru Taniguchi, isso varia. Varia de cada pessoa, varia do desejo que cada pessoa tem. Para isso, então, o professor Masaru Taniguchi, ele nos aconselha a ler o livro Minhas Orações. E até vou mostrar aqui para vocês esse livro Minhas Orações, que é um livro extraordinário, com inúmeras orações, tá? Então aqui tem oração para obter emprego, para perdoar, para cura, para encontrar metade da alma, para fazer antes dos alimentos, oração assim para insônia, tá? Para vários tipos de enfermidade, antes de levar o filho no médico. Tem orações diversas aqui nesse Minhas Orações. Então, exatamente esse livro é um grande auxiliar para que eu, através dessa oração, possa entregar tudo a Deus, tá? E que a vontade de Deus se manifeste, então, na minha vida, de acordo com o meu pedido, ok? Para encerrar aqui o nosso estudo de hoje, né? Nós vamos encerrar com as 7 etapas básicas da oração. E a primeira dessas 7 etapas é a decisão. Devemos tomar a decisão de entregar tudo nas mãos de Deus, tá? Então, nós vamos, através dessas 7 etapas da oração, resumir tudo que a gente estudou até agora. Decisão é a primeira. Vou entregar tudo nas mãos de Deus, crendo que Deus é onipotente. E Ele vai, então, né, responder a minha oração. E quando a gente mentaliza, conceda-me esta graça, é justamente esta decisão de entregar tudo nas mãos de Deus. A segunda etapa da oração é descontração mental. Ou seja, uma vez que eu entreguei nas mãos de Deus, aí eu vou me aliviar, né? Confio inteiramente, incondicionalmente em Deus. Aí, então eu vou ter essa descontração mental. Ai, que bom, vou me aliviar. Está na mão de Deus. A terceira etapa da oração é a visualização, que consiste em fechar os olhos e visualizar aquilo que desejamos. Olha que fantástico. E a oração, ela é sempre acompanhada de fechar os olhos. Por quê? Porque é muito significativo. Eu fecho os olhos para o mundo da matéria, onde tem tanta imperfeição, onde eu não consigo ver a graça da minha vida, e ao fechar os olhos eu vejo. Ao fechar os olhos eu sinto, tá? Essa graça. Quarta etapa da oração, a confirmação daquilo que visualizamos. Então, você está visualizando o seu ideal, que o ente, né, um membro, né, da sua família se restabeleça, tá? Que a saúde se manifesta nessa pessoa. Então, você visualizou aquela pessoa já sorrindo, alegre e feliz. E aí você vai confirmar, é isso, ela está realmente saudável, ela é saudável porque é filha de Deus, tá bom? E vamos lá então, na próxima, que é a mentalização, que
que consiste em afirmarmos mentalmente que Deus, com seu infinito amor, concretizará essa situação desejada, tá? Então vai concretizar, com certeza, firme somente nisso. Esse firmar a mente não é só no momento que você está de olhos cerrados em posição de oração, é durante todo o dia. Acredite, já foi concretizado. Última etapa da oração é estado de concentração máxima, ou seja, entregar tudo a Deus, esquecer todas as preocupações, tá bom? Entrega total a Deus. E aí esqueça de tudo. Já está concretizado. Já está concretizado. Ok? Então assim a gente hoje, né? Recebemos juntos esse presente maravilhoso que foi o estudo sobre a oração do livro Meditando sobre a Vida. A gente agradece a sua presença aqui. E eu gostaria de agradecer a você que é o mantenedor da nossa... que é mantenedor do nosso programa da Seite Onei na TV, tá? Você quer ser um mantenedor? Você ainda não é? Gostaria de estar contribuindo? Nossa, que maravilha! Então, nesse momento, você vai receber esse convite maravilhoso. Seja um mantenedor do nosso programa e quer ligar agora? 0800-770-2600 e diga lá para um dos nossos atendentes. Ai, eu quero ser um mantenedor desse programa porque eu quero que o Brasil inteiro... ouça esse programa, assista esse programa, tá? Eu desejo profundamente que o maior número de pessoas tenha acesso a esse programa. E aí, então, você vai dizer quanto que você pode colaborar? 100 por mês? 50 por mês? 30? Você vai dizer para o nosso atendente, o seu desejo, ok? Agora, se você tiver no telefone celular, por favor, ligue na 0 operadora 11 50 14 22 09. Da mesma forma, você vai ser muito bem atendido. Se for a primeira vez, vai ganhar uma revista. E também você vai ganhar a oportunidade de ser um mantenedor do programa da Seite Onoye, um modo feliz de viver. Muito obrigada, muito obrigada. Para você que já ouviu falar sobre meditação Shinsokan, ou que ainda nunca ouviu falar, agora chegou o DVD e o CD de áudio sobre explicação da prática de meditação Shinsokan. Através desse CD e esse DVD, você vai poder ouvir uma palestra sobre a importância da meditação, a explicação da prática da meditação e também fazer a prática da meditação Shinsokan com o professor Yoshio Mukai. Você vai acompanhar passo a passo como fazer a meditação. Ligue agora então para 0800-770-2600 ou de celular 0 operadora 11 5014-2209 ou também pelo nosso site www.sni.org.br/livraria virtual e mude a sua mente radicalmente para a luz e transforme o seu destino num destino feliz. A Seite Onoye do Brasil, como portadora do certificado ISO 14001, que faz dela referência em gestão ambiental, divulga em seus meios de comunicação, como o nosso programa, dicas de ações que ajudem a preservar a natureza. Então, hoje vamos falar sobre a importância do descarte correto de aparelhos celulares, baterias e pilhas fora de uso, tá? Apenas uma única peça desse material pode contaminar o solo por até 50 anos, pois contém metais pesados como mercúrio, chumbo e zinco. E além de prejudicar o meio ambiente, esses metais podem causar problemas de saúde em seres humanos, como dificuldades renais, pulmonares e cerebrais. Então, aí vão as dicas. Na tela. Entregue as pilhas e os materiais eletrônicos que não são mais utilizados nos locais onde esses produtos são vendidos, como lojas ou supermercados. Na hora da compra, dê preferência a pilhas e baterias recarregáveis, já que elas duram mais e acabam gerando menos lixo. Acesse www.sni.org.br/meioambiente e saiba por que acreditamos que zelar pela natureza é uma legítima prática religiosa abençoada por Deus. Proteção ambiental e a Seite Onoye faz bem ao planeta, faz bem a você. A Fundação Grande Harmonia, mantida pela Seite Onoye do Brasil,
atua nas áreas social e educacional no Centro de Educação Integrada de Maracajaú. Na Escola Seimar, na cidade de Maxaranguape, no Rio Grande do Norte, que atende a 283 alunos. E na creche Paraíso Jardim Cerejeiras, com 26 crianças matriculadas em Atibaia, interior de São Paulo. Essas instituições estão mudando a história de alunos, famílias e comunidades, através da prática da educação da vida. Antes elas eram rebeldes, sabe, assim, aquela de criança que não queria ouvir ninguém, né? E hoje eu senti que mudou, porque aqui na fundação, aqui não é só uma escola, aqui é uma mãe de família. E a gente sente que esse amor, né, esse carinho, esse respeito, junto com a parte educacional, a parte técnica, que eu acho que faz o trabalho diferenciado que a gente vê aqui. Então tudo me emocionava aqui. Então é difícil você falar momentos assim, porque tudo aqui é especial. Aqui a essência do amor aqui é muito grande. Você sente assim a tranquilidade aqui, tudo aqui você sente. Essa aproximação que transforma famílias começou a melhorar toda a comunidade. Os governos locais afirmam que nas localidades onde as escolas estão, os índices de violência diminuíram, o que as torna uma referência para as secretarias municipais de educação. Por isso, pedimos seu apoio para que essa obra continue e cresça. Faça parte da campanha Adote Essa Ideia e, por um valor quase simbólico, faça parte dessa história e ainda sinta a alegria de receber a gratidão do aluno que for beneficiado por sua doação. Mais informações, fone 0 operadora 11 5014-2237, pelo e-mail educadores@sni.org.br ou no site www.sni.org.br/educadores. Você sabia que pode assistir ao nosso programa também pelo YouTube? Digite no campo Pesquisar da página principal as palavras Programa Seite Onoê na TV e acesse dezenas de edições completas. Onde estiver, na hora que bem escolher, você acessa o conteúdo que aponta os caminhos da prosperidade, do sucesso profissional, de uma vida conjugal feliz e muito mais. Saúde, bem-estar, qualidade de vida, educação, como acabar com as brigas no lar, como é o mundo espiritual, o que acontece após a morte, como superar o karma e uma infinidade de temas de interesse geral são abordados pelos nossos preletores na telinha do seu notebook, smartphone, celular ou iPad, tá bom? Acompanhe-nos pelo YouTube e seja cada vez mais feliz. Estamos aguardando você depois que acabar aqui o programa, tá bom? É, e abasteceu-nos de uma boa dose de coragem para viver o conteúdo do programa Aceite Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Para colocar a vida em ordem, comece pelo seu interior. Quando você organiza seus pensamentos e emoções, tudo ao redor vai para o seu devido lugar. Faça isso agora mesmo em nosso momento de oração. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. Muito obrigado. É, aplique o que aprendeu e seja cada vez mais feliz. Até a próxima. Tchau, tchau.